honor. What do you know about honor? You, who has never faced true fear. Learn what honor is before pretending you are a warrior. Know this before you step onto that thin red path where no misstep is allowed. Path that only ends when your legs fail to support you. When your heart stops beating. A path where sadness goes along with pain. And where glory is the color of blood. This narrow path goes only one way. A way covered with enemies and brothers. And it will take you, without any shame, into the hands of death. For the name you were given, and for your descendants. For honor. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o PES Mania com mais uma gameplay. E o jogo de hoje é For Honor, cara. Né? Esse jogo aqui foi lançado em 2016, já tem acho que 2 anos do game aí, se eu não me engano. E a gente nunca jogou, cara. Nunca jogamos esse game aqui. Mas é show. Show de bola mesmo. Então, pessoal, eu fiz aí o treinamento, né? Não vou postar o treinamento porque eu acho besteira, tá? Então, isso aqui vai se tornar o primeiro vídeo. Beleza? Vamos aí pro modo história. Como que se faz? É só apertar aqui, ó. Muitos anos atrás. Vamos lá. Os grandes comandantes da Legião de Ferro expulsaram os vikings e samurai das terras de Ashfeld. Nós, cavaleiros, enchíamos o peito de orgulho e ninguém nos desafiava. Então, como uma peste, a paz se instalou. Os comandantes sumiram da história e o povo tornou-se fraco e acomodado. Quando os vikings voltaram a invadir, a Legião de Ferro não estava preparada. Ashfeld mergulhou em caos. Porém, os vikings também pareciam fracos, mera sombra do que foram no passado. E os samurais estão há anos sem sair do mangue. Agora, uma nova força surge em Ashfeld. A Legião Pedra Negra. Cavaleiros de verdade. Cavaleiros que ainda entendem a clara diferença entre caça e caçador. Viemos para restaurar o mundo ao seu caminho natural. Esta será uma época de lobos. Então é isso aí, pessoal, né? Nós começamos aqui, nós estamos vendo o mapa, ó, mapa show de bola mesmo, gostei desse mapa aí, tá? E eu sou fã dos cavaleiros, né? Meu personagem é um cavaleiro. Tranquilo, então vamos lá. Ó, não. Capítulo 1, né? Vamos começar aí na íntegra com vocês aí, vamos lá. Comandante e covardes. É isso aí. Bora. Sou Apollyon, a comandante da Legião Pedra Negra. Naquele ano enviei um dos meus generais, Holden Cross, para punir um traidor. Havia um guardião ali, no caminho. Existem vários desses guardiões, mas este se mostraria único. Vamos começar, pessoal, pelo modo normal, tá? Começar pelo modo normal aqui. De fácil não, normal. Depois eu vou fazer o realista aí, vamos ver. Vamos testar esse modo aqui normal, beleza? Eu não sei jogar ainda, não sei como que é. Tranquilo? Lembrando que, primeiramente, quando você começar esse game, você vai ter que fazer
Escolha o seu personagem, né? Você pode escolher três. Entre três povos, né? Cavaleiros, né? Bárbaros, que não, na verdade são vikings. E samurai. Eu escolhi cavaleiro, tá? Depois você vai pra uma parte aí pra você fazer o seu escudo, né? Seu emblema, acho que o seu brasão. Deve ser isso. Aí depois tem a parte de treinamento. Essas partes tudo eu cortei do vídeo, beleza? Porque é besteira, tá? Então vamos lá. Os guardiões, membros de uma ordem antiga que desapareceu. Os defensores dos fracos. Mestres do urso da montante. A história esqueceu sua origem, mas eles ainda lutam pelo que é justo. Mas poucos podem participar da ordem. Tá, esse aí é meu personagem, tá, pessoal? Esse cara aí, ó. Tá? Pode ver que ele se mata a Pesmania e tá o meu escudo ali que eu fiz. Tranquilo? Tá mandando selecionar a aparência, cara. Vamos dar uma olhada. Tá, o guardião. Vamos ver. Ó, o escudo. Aqui é uma mina. Eu não vou jogar com uma mina. Vou ver o cabelo dela ali, ó. Não. Ó. É mais ou menos. A guardiã, o guardião. Ó. É, mas eu gostei do outro, hein, pessoal. Eu gostei desse daqui, ó. Não, esse aqui eu não gostei não. Eu gostei desse daqui, ó. Né? Tem aquele peitoral esquema ali, ó. O guardião viajou até o Asfald para empregar sua espada em uma boa causa. Tem sido desafiador. Vamos ver isso aqui. É a mesma coisa. Mas eu gostei desse cara aqui, ó. Ó. É, o capacete dele, show de bola. Vamos ver. É, vamos pegar esse daqui, pessoal. Comandantes e covardes, esse aqui é o nosso primeiro desafio, nosso primeiro vídeo, nossa primeira missão, né? Vamos ver o que acontece. Cara, eu sou fã de jogo de época, né? Jogo da Idade Média, medieval. Sou muito fã desse tipo de jogo, cara, né? Falar a verdade, eu sou fã de muitos jogos. É futebol. Naquele Medieval. dia, descobri que segui o Peraí. comandante errado. Ervis Dobre. Defendam a muralha! Foi quando conheci a Legião Pedra Negra e Holden Cross. Vem aqui! Dobre! Isso não precisa ser assim! Afastem eles da muralha. Milord. Destruam tudo! Destruam tudo! O gráfico muito bom, cara. Olha só o gráfico. Show de bola o gráfico, cara. Mais um guardião. Eu tinha um trabalho a fazer. Preciso seguir em frente. Ó, esse aqui é o nosso personagem.
Tranquilo? É, pessoal, eu não sei, não tem o que fazer. Vambora, vambora. As pedras negras atacavam pela muralha. É, defenda a muralha leste, cara. Vamos lá. Eita ferro. Tomou uma pedrada. Vamos lá, rapá. Vai, rapá, levanta. Ó, já tem dois aí, mano. Eu sei. Vamos lá. Enguarda. E assim, mano? Como estão nos vencendo? Tá, meu, eu já vi isso aqui, cara. Isso aqui eu não quero, não, eu já sei. Tem muitos deles aqui. Concluído, tá. Vai, meu, eu quero matar o cara. O que tá acontecendo, meu? Que merda, cara. É, coloque o guarda em cima. Ah, coloca o guarda em cima. Vamos pôr. Pronto. Ai. Eu não acredito que tem esse bagulho de bloqueio aí. Vamos lá. Beleza. Ah, tá bloqueio já. Ô, meu filho. É, aqui eu... Com a corda esquerda. Isso aqui é... É um... Pra você lembrar os golpes, na verdade, né, pessoal? Vamos colocar a guarda em cima. Isso. Ai, caramba, mano. Ah. Tá certo. Agora vamos golpear também, né, meu? Defendeu. É, pessoal, ele tá defendendo bem. Isso. É, vamos lá. É, pessoal, tá complicado aqui, mano. O cara defende que nem um condenado, mano. Beleza. Eles estão na muralha do leste. Eu tomei uns golpes ali pra tentar lembrar, cara. Como que a gente muda, né? O lado do bloqueio, mas beleza. Os reforços estavam a caminho. Eu tinha que defender a muralha. Beleza, cara. E agora? Por onde eu tenho que ir? Pode vir, então. Onde aqui? Ah, tem um aqui, ó. Beleza. Eu tenho que ir aqui, ó. São tropas inimigas ali? Ih, caramba, mano. Tá vivo aqui, ó. Deveria ter treinado você melhor. Pátio. Tá aí. Oi, café. Ah, não, mano. Isso aqui é meus amiguinhos, né? Beleza. Ô, amiguinhos, fica com vocês aí, tá? Mata ele, tá bom? Tá, tô indo embora. Fica com eles aí, hein? Que é isso aqui, ó? Bandeira... Que é? Os aliados ao redor. Ah, mano, pra regenerar a vida dos meus amiguinhos, né? Depois é só apertar meus amiguinhos
regeneram a vida dele. Beleza, vamos lá. É, tem que fazer o quê? Isso lá, vamos lá, amiguinhos. Vamos... É, não tem modo de bloqueio, né? Porque esses guardas são insignificantes. São muito fraquinhos, cara. Vou matar geral. Executa. Olha lá. Executa. Isso. Executou. Beleza. Beleza. Onde tem mais? Aqui. Executa. Eu tô matando. Ah, tá. Tá certo. Vamos fazer o quê? É, subir ali. Vamos lá. Isso aqui é o quê? É, não sei o que é isso. Beleza. Vamos lá. Vamos ter que ir lá pra cima. E agora? Pra onde? Opa, ô safado! Ah! Ó, ó, o cara, mano, o cara é bom com a espada, hein? Demolei. Eita, ferro. Venha. Safado. Venha. Ah, mano. Tá me tirando. Só isso? Ah, mano. Vai, matar geral. Executa. Isso, garoto. Vambora. É, vamos. Tem alguma coisa isso aqui? É, eu tenho que fazer o que agora, hein, cara? Eu não sei, mano. Vamos subir, vamos lá rapidão, cara. Corrida, corrida essa aqui. Assim que se faz, estão vendo? Oh, então, opa, trocar, troca. Mista ferro, mano. Tem muitos deles aqui. Cuidado, arqueiro. Onde está ferro? Danado! Cusão, mano. Complicado, hein, cara. Vamos lá. Tá eu o comandante da guarda. Ele tá me acertando, esse cuzão. Que arrombado, mano. Vamos lá. A catapulta está pronta pra disparar. Eita, ferro. Lascou. O que que eu faço? Não, essa parte aí, pessoal, é automático, tá? Foi automático, beleza. Ixi, mano, invadiram o castelo. Invadiram o forte aí. Puta merda, ferrou-se. Vamos lá, o que que tá aqui, que tá fazendo aqui, meu? No objetivo, o que que é, hein, cara? Defende o castelo contra os invasores, mano. Aquele ariete acabaria com esta batalha. É, o que que tá escrito ali pra fazer? R1 ou R2? R1. Isso. Me defendam. Mano, eu consigo me acertar primeiro, cara. Cusão. Puta merda, tem que... Detenham eles.
O que eu tenho que fazer? Aonde? É matar isso aqui mesmo? Defender aqui mesmo? Vamos defender, cara. Pega os pequenininhos aí, tá? Oh, pega os pequenos, falei. Vocês não pegando nada. Eita ferro, vai invadir geral agora, hein? Lascou, mano. E agora, o que que vai acontecer? Entrou o chefão. Pare! Domini! Domini, apareça pra nós! Esses guerreiros não precisam morrer. Julgamento por combate, agora mesmo. O quê? Te enfrentar? Isso não é um julgamento. É uma execução. Então enfrente outro. Você. Ele enfrentará você. Tudo bem, então. Se eu recusasse, teria sido um massacre. Vamos lá, luta decisiva, hein, pessoal. Vamos lá, um contra um aí. Vamos ver o que acontece. Eita ferro. Ele foi um guardião também. No passado. Ele é bom mesmo. Eu precisava vencer, mas não por Daubeny. Execução. Execução. Executa. Só aí. Foi. Foi fraco, cara. Peguei a mãe desse cara e troca rapidão, cara, de guarda. Ainda estamos à mercê deles. Não aceitarei um cavaleiro da Legião Pedra Negra ser derrotado por um mercenário comum. Ajoelhe-se. Pelo valor em batalha, pela honra em serviço, eu, Holden Cross, te promovo. Levante-se, cavaleiro da Legião Pedra Negra. Não há mais nada aqui. Vamos. É isso aí que, pessoal, a gente foi batizado, né? Foi batizado. A gente entrou na Legião da Pedra Negra. É isso aí. Ainda por cima ganhei uma espada do antigo chefe. Olha lá, pessoal, o escudo que eu fiz ali, tá vendo? Ó, que escudo eu fiz. É uma das primeiras coisas que você tem que fazer, beleza? Ah, eu subi do nível da história, nível 2. Desempenho, subi do nível... talento aeróbico. Tá certo. É só isso aí.
Acho que só, né? Beleza. Vamos apertar o X. Tá carregando o jogo. O guardião se mostrou imprescindível, mas ainda havia muito trabalho pela frente. Os vikings estavam prestes a destruir o último santuário da Legião de Ferro em Ashfeld. Minha Legião Pedra Negra iria salvá-lo. Aí, o nível tá, tem uma coisinha pra ler, pessoal. O nível da história, você ganha experiência na história para aumentar o nível da história ao jogar e rejogar as missões. Ah. Cada vez você pode desbloquear, aprimorar talentos para usar nas missões. Olha só que bom. É, quanto maior for a dificuldade em que jogar, mais pontos, né? Aperta no mapa Mundi para conferir o seu progresso. Olha só. Muito bom. Então tá, pessoal. Vou ficar por aqui, né? A gente já fez a nossa primeira missão aí. Foi o nosso batizado, a nossa integração ao o grupo daquele cara grandão lá, mano. O Pedra Negra. Isso aí. Entramos aí no grupo do Pedra Negra, né? E aí eu vou encerrar por aqui, pessoal. Antes de mais nada, aí, ó, veja aí o recado do menino Ney. O Neymar, o Neymito, quer deixar um recado pra você aí, ó, rapidinho, 2 segundos, beleza? Dá uma olhada no recado dele aí. Inscreva-se no canal do YouTube. É isso aí, pessoal. Vamos aí. Vamos se inscrever no canal aí. Compartilha esse vídeo com seus amigos. E se inscreva no canal se não é inscrito, beleza? Um forte abraço. Até o próximo vídeo, até o vídeo 2. Partiu!